Ela é igual às outras meninas de 14 anos. Cuida dos cabelos, capricha no batom e no perfume. Mas Joelma não é uma garota como as outras. Quando começa a vestir seu equipamento, revela a verdadeira Joelma, a campeã de motocross. Faz um ano que participo de campeonato grande, assim. O meu irmão começou e depois eu comecei a gostar mais e comecei eu a praticar. O espírito aventureiro é marca registrada da atleta. O que mais dá medo e o que mais dá prazer andam juntos sobre a moto. Dependendo dos pulos, eu tenho medo. Medo de cair de mau jeito, alguma coisa. E curva, porque eu não faço bem certo, assim. Eu gosto da hora da largada e eu gosto dos pulos também. Mas o que eu tenho medo é dos pulos, mas eu gosto deles. A família gosta tanto do esporte que até montou uma pista no quintal de casa e organiza ali campeonatos como a primeira etapa da Copa Sul de Motocross, que será realizada nos dias 14 e 15 de maio. Joelma é a segunda da família a praticar motocross, realizando um sonho do pai. O motocross para mim é uma coisa muito emocionante, eu gosto muito do motocross, faz tempo que eu gosto do motocross. Então eu tinha um sonho de correr de moto, mas nunca consegui. Então eu incentivei o meu filho, o Natan e a Joelma. Há um ano no esporte, a jovem Joelma já é uma campeã e acumula em sua sala 19 troféus. Nas duas primeiras etapas do Campeonato Gaúcho que participou, Joelma venceu a primeira e foi vice na segunda. Mesmo assim, é líder da competição, enchendo a família de orgulho. Get your motor running, head out on the highway, looking for adventure, and whatever comes our way. Yeah, darling, go make it happen, take the world in a loving embrace, fire all of your guns at once and explode into space. I like smoking lightning.